Mais uma do mestre das gambiarras. Liguei a bomba. Ela tá com essa capinha aqui para proteção agora, né? Mas eu fiz a ligação direta. Esse daqui é o relé de start. Ele só coloco na tomada, aperto o start e a bombinha liga. Aí aqui o poço artesiano joga água lá na caixinha. Gostou? Curte, compartilha. É nóis!